Galera, quem confia que vai vir profit no CSGO Net, digita 1. Então é isso, velho. Vamos no CSGO.net. Estamos aqui hoje com 558 dólares. Quem quiser depositar no CSGO.net, é só entrar aqui, CSGO.net. Clica no botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, que te dá 40% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou 100 dólares, recebe 140. Depositou 1.000 dólares, recebe 1.400. Além disso, você usando o cupom SAULO no CSGO.net, você também participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de julho, que vai ser sorteado aqui, ó, no dia 1º de agosto, é dessa Butterfly Teia Rubra de R$4.600. Para participar, é só usar o cupom SAULO no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Então vamos lá, mano. Estamos com 558 dólares. Vamos fazer o seguinte. Faça a mínima ideia. Mano, vamos fazer o seguinte então. Vamos abrir. Qual a chance de ganhar Fire Serpent nessa caixa? 0.007, velho. É muito pouco. Vamos abrir 10 vezes a caixa que vem a Fire Serpent. Eita, pega meu ouvido. Meu ouvido não, seus, né? Que eu tô sem fone. Pronto, baixei. Mano, essa teca é boa. Até a M4 é boa. Essa aqui é boa. 50. A gente gastou 78. Tá, vamos abrir mais 10. Vamos abrir mais 10. Cadê a extensão do Chrome? Tá aqui, velho. Agora a extensão do Chrome tem como você ativar ou desativar os drops ao vivo, velho. É, chama. Agora tem aqui, ó, tudo bonitinho. Tem como você ativar ou desativar também essa barrinha que fica aqui em cima. Só dá um F5 aqui no caso, ela deve sumir. Então a extensão tá melhorando, velho. A extensão tá melhorando cada dia mais. Aí eu deixo sem essa barrinha do lado, dos profits, pra no vídeo não ficar tão pá, né? Mano, abri só uma agora. Só uma, como que não quer nada. O mano tirou a Dragon Lore na caixa Space hoje. Pô, ah, velho, isso aqui é troll. Duas Butterfly Fade e uma Karambit. Tá, velho. Tamo ainda com 542 dólares. Velho, eu vou confiar 10 caixas Saulo e só por Deus, irmãos. Só por Deus, irmãos. Ai, fé. Vem a faca e vem uma Bloodsport, velho. God, 240. Uhul! Vamos fazer um contrato com as coisas que deu merda. Essa. Mano, eu vou jogar essas aqui tudo, velho. Um contratinho de 65 dólares. 20. Mano, mas 20? 20 vira 100. Aqui onde eu moro, 20 vira 100. Vira uma USP dessa. USP das Nova. Eita. Mano, vamos fazer o seguinte, 353 dólares ainda. Eu vou confiar na caixa Saulo, velho. É a caixa do Rei do Profit. A caixa do Rei do Profit é insaníssima, irmãos. Bora. Opa, veio uma Boom e veio uma... Eita, veio uma Grafite também. God, 260 dólares, velho. Safe, eu não tinha visto a Grafite. God, a caixa do Rei do Profit tá insana demais. De Girig Johnson, mais 10. Mais 10 que a caixa do Rei do Profit é como? Absurda, pay. Vamos ver. Opa, Asimov, Hyper Beast, 250, puta que parola, velho. Mano, olha isso aqui, tamo com 643 doll, safe, tamo no profit, a gente tava com 500 e pouco, então a gente já profitou até que um valor razoável. Deixa eu colocar no contrato essa e essa. Contratinho humilde, 40 doll, foi. 12, porra, aí o contrato tá sacaneando, velho. 12 vira 174. Em que mundo eu vivo com isso aqui da mão, velho? Mano, eu vou tentar uma doideira, velho. Eu vou tentar fazer uma doideira. 34 virar 500. Foi só uma doideira só. É, não. Não deu certo. Não deu certo. Vamos pra próxima. Mano, 20, 33 bônus. Dá pra gente abrir uma do device. 32. 32 a gente abre. Consegue abrir 3 do FKS? Não. Consegue abrir 2 do FKS. Vamos ver se a caixa do FKS tá god igual a minha, velho. Chimba, obrigado pelo raid, lindão. Ih, do FKS não tá tão god igual do Saulo não, velho. Ih. Wolf, fala do FKS, papito. Mano, existe um mundo em que essa AK-47 vira uma Butterfly? Então eu tentei, velho. Nossa, velho. 5% é foda, velho. Existe um mundo onde essa AWP vira essa baioneta Gama Doppler? Nossa,
Eu vou brincar desse jeito só nas skins até 50 dólares, velho. Mas que isso eu não vou, não. Existe um mundo em que essa Alp Hyper Beast vira essa Ursus? Ai. Tem mais uma tentativa da brincadeira aqui, velho. Ah, não, tem essa daqui também, velho. Ai, com o aprimoramento não tá tão god, velho. Tá god nessa aqui, porra. Olha o que eu tô tentando fazer também, velho. Tô com 400 dólares, velho. Mano, pra fechar, velho. Se der bom, se der ruim, deu ruim. Bora? A caixa minha... Mano, a minha caixa tava absurda. Foi easy profit, velho. Mano, Pai do Filho, do Espírito Santo, amém. AK-47 Fire Serpent, papito. Veio uma veterana de guerra, mas veio 672 dólares. Chama no rei do profit. Manos, essa AK aqui é god demais. Eu vou deixar ela quietinha aqui. Aí, Salão, você não vai solicitar ela? Não vou pegar ela porque eu sei que é uma veterana de guerra. Aí, Salão, eu quero ver como que é uma veterana de guerra. Ah, tá bom, vou mostrar pra você agora. Olha só, clã. Essa daqui é uma Fire Serpent veterana de guerra float 070. 069, na verdade, ó. Tá vendo que o cano dela é... O cano não, o pente dela é todo zoadaço. O cano também, velho. Ó, todo cinza, tá ligado? Só que aqui em cima até que tá bonitinha. Mas não vale a pena pegar uma dessas, saca? Acho que eu vou arriscar mais ainda lá no csgo.net. Mas, mano, eu vou fechando o vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like, se inscreve aí no canal. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!